O nosso chato de plantão tá ali, ele não deixa ninguém jogar direito. Aí a galerinha tá todo mundo empenhado no torneio de Pioneer. Pra você que não sabe onde nós estamos na nossa lojinha queridinha Omniverse. Aí a Omniverse tem torneios diversos durante a semana. Na quinta é o Pioneer, na sexta é o T2. E na quarta e no sábado é Commander. Tudo bem? Tudo ótimo. Aí, tipo, vem pra Omniverse e se divirta com a sua nerdice. Ela também tem vários outros requisitos, que é a questão agora, nós vamos pra lá. O acervo de RPG e de board games da Omniverse é um atrativo para quem tá querendo se divertir. Além do nosso Magiczinho básico de todos os dias. Aí, curta nosso vídeo e obrigado por curtir o canal. E aí, galerinha do canal, estamos aqui para mais um vídeo extra. A gente teve hoje na nossa lojinha queridinha Omniverse. Aí vai o vídeo da loja. A pegada é que a gente ainda está em campanha para o Apoia-se para fazer mais e melhor durante a Command Fest. Então vamos lá na pegada. Contribua com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 20 reais, 30 reais, 50 reais que seja. Ajuda nós a fazer a meta para fazer mais e melhor durante a Command Fest. Queremos fazer Open Bundles, queremos fazer aquela pegada de diversão que diverte a todos. Então, podemos ter sorteio, podemos ter alguma coisa mais substancial se a gente chegar na meta mais poupuda do canal. Então, contribui lá, entra no nosso Apoia-se, vai lá, faz a pegada. O vídeo é sobre a lojinha Omniverse. A gente tem torneios fixos na lojinha, que é o Pioneer, né? O T2, e as reuniões de Commander, que é de quarta e sábado. A loja tem sido muito legal pra gente, temos nos divertido muito lá com todas as nerdices que a gente pode fazer, como os corujões e a pegada do board games. Tudo é tipo um aglomerado de coisas na loja, então tipo, curte o nosso vídeo e dá uma pegadinha lá na loja, dá aquela conferida na sua nerdice na loja.